Now. Like a kiss. Sharon. Está filmando. É no arte. Aí. Aí, Maria. O quê? Renato. Não, mãe. Ah, é? Então depois eu vou te levar pra você ver os carros. Isso era. Na catastrofe, você solta, tá? Olha, os bichinhos estão cheios lá no chão, mãe. Né, mãe? Não gosta de ninguém. Tá. Do outro lado. Vem, vai fechar. É o bonito.